A gente começa falando sobre um animal considerado muito fofo e que pode ter uma versão europeia. Estamos falando do urso panda. Parentes distantes dos atuais pandas da China podem ter habitado a Europa há milhões de anos. Vamos ver os detalhes dessa história. Uma pesquisa descobriu uma espécie de urso panda que viveu há cerca de 6 milhões de anos. Um par de dentes em fósseis foi encontrado na Bulgária, e isso leva os cientistas a acreditarem que a Europa já foi o lar deles, segundo estudo publicado no Journal of Vertebrate Paleontology. Esses animais foram batizados de Agriarctos Nikolov, em homenagem ao paleontólogo búlgaro que catalogou os dentes ainda na década de 70. Os animais podem ter sido os últimos pandas da Europa. Com base no material em que os fósseis foram encontrados, a espécie habitava florestas pantanosas e se alimentava de vegetação. O formato dos dentes desses ursos sugere que eles tinham uma dieta mais macia que a base de bambu, alimento dos pandas da China. Muitas vezes os pandas gigantes são descritos como fósseis vivos. Isso porque as características desses animais mudaram muito pouco ao longo da evolução. Mas isso não significa que a árvore genealógica deles seja uma linha reta. Na verdade, ela possui tantos ramos diferentes que os especialistas de hoje têm dificuldade em fazer relações. É possível que os pandas gigantes tenham evoluído na Europa a partir de ursos carnívoros, antes de se dirigirem ao leste. Mas também existe a hipótese de que eles tenham surgido na Ásia, enquanto outro ramo se espalhou para a Europa e foi extinto. O TikTok vem gastando uma bolada em marketing para o público dos Estados Unidos. A plataforma chinesa pode estar fazendo o Facebook comer poeira nesse tipo de gasto este ano. Mas a guerra não se resume a esse embate com o Facebook. No império de Mark Zuckerberg, a bola da vez é o Instagram. E essa rede social ainda está muito à frente dos chineses. Vamos ver melhor essa história. Em 2022, o TikTok já gastou o equivalente a 4 bilhões de reais em publicidade. Os analistas de dados da Insider Intelligence dizem ser bem provável que a rede social chinesa ultrapasse o YouTube até 2024. A plataforma de vídeos do Google está em segundo lugar e já gastou cerca de 5 bilhões de reais com marketing nos Estados Unidos. Mas o relatório também diz que o TikTok ultrapassou o YouTube em questão do uso de marketing com influencers. Ainda segundo os analistas, mesmo crescendo, o TikTok não está perto de atingir o nível do Instagram, com gastos de marketing influente. A rede de Mark Zuckerberg gastou algo equivalente a 10,6 bilhões de reais. O Instagram ainda se destaca entre o público por causa dos preços mais altos que os criadores do Instagram cobram pelo conteúdo e também por conta de uma ampla variedade de formatos de conteúdos que a rede social da Meta possui. Mesmo assim, a rede social da Meta está tentando ser mais semelhante ao TikTok, segundo a analista principal da Insider Intelligence. Esse movimento tem como objetivo atrair os criadores menores, que são mais influentes na plataforma da dancinha. De acordo com a analista, isso é fundamental para que o Instagram permaneça com a sua liderança no espaço do marketing influente, principalmente porque vários criadores do TikTok agora se sentem orgulhosos de ter seguidores que rivalizam ou superam os do Instagram e do YouTube.